mundo sabe que por trás de toda essa maquiagem, você continua a mesma irmã feiurinha de sempre. Mas, Bia... Sem mas. Vai pra cuidar das suas coisas pra lá, que eu tenho muito o que fazer aqui. Eu mandei o link da inscrição do concurso pra você. Agora precisa ensaiar. E agora a nossa próxima candidata é... Mayumi! Mãe, é você! Ai, eu não acredito nisso! Eu avisei que não queria concorrência. Oi, Maria! Nossa, sério? Ah, então qualquer coisa você me liga, tá bom? Tchau! Ai, que preguiça! Ah, é verdade! Tem que avisar a Brint que a Maria não vai vir. Ô, Brand? Hã? Mas você não vai me ajudar, não? Não, eu quero ficar aqui de boa. Mas, Brand? Na verdade, o que eu queria mesmo era uma rede bem grande de vista pro mar. E uns coreaninhos me bajulando. Um com água de coco bem geladinha e outro me abanando. Só você mesmo, né? Só falo minhas verdades. Tá, mas então, cheguei! Brand do céu! Tá aí na mesma posição desde a hora que eu saí? Tô exausta. De quê? De fazer vários nadas. Se você quiser, Brand, a gente pode correr em volta do lago depois. Tá doida? Meu corpo tá todo dolorido. Meus braços, minha perna, minha barriga. Mas o que você fez? Como eu disse, nada. Tá reclamando desde aquele dia. Mas já faz tempo, né? Eu não tenho culpa de que os meus músculos são sensíveis. Enfim, a gente tem coisa pra fazer hoje. Como assim? A Maria ligou dizendo que não vai poder vir hoje. Por que não? Ela tá com sintomas de Covid. Ai, Jesus. Ela vai fazer os exames mais tarde. E o que vamos fazer? Por isso tô falando, temos que cuidar das coisas da casa. O que você vai fazer? Eu arrumo o quarto. Tá, então eu cuido das coisas da Alice e da Kemi, tá? Muito folgada, né?
Eu não sei nem como que ela levou a cadeira ali sozinha. Ô, Brandy! Que é? Vem ajudar a sua folgada. Eu não. A gente deixa o almoço pra ela fazer. Com certeza. De lado, você não é mais tão feia. E tá até um pouquinho mais legal. Eu só queria entender o que se passa na cabeça das minhas irmãs. É, já tá na hora. Por isso que você tá reclamando. Novo canal de vlog, que agora eu criei um canal de vlog. Enfim, se inscrevam lá, vamos colocar uma meta. Com 5 mil inscritos, eu começo a postar os vídeos de vlog. Por favor, gente, se inscrevam, tá muito legal. Vou fazer vídeos incríveis. Vai ter muita coisa divertida, né, Elisa? Então se inscrevam lá, ok? Beijos!